Você sabia que muitos alimentos consumidos crus podem estar contaminados por bactérias e até mesmo causar uma intoxicação alimentar? Pois é, alguns cuidados precisam ser tomados na hora de armazenamento, inclusive o preparo desses alimentos. A gente traz uma reportagem agora no Balanço Geral, contando em detalhes os cuidados que devem ser tomados. A reportagem é da Fabiane Paz, acompanhe. O preparo é praticamente uma arte. Cortes precisos transformam a carne em algumas das iguarias mais apreciadas da culinária no mundo. Sem tempero, sem fogo. O segredo para um bom sushi está nas mãos e na higiene do cozinheiro. Mas não só isso. A gente tem todo um cuidado antes, né, que vai muito além realmente só da manipulação do pescado. A gente só trabalha com o produto Cifado, né, que é o selo de inspeção federal. Junto a isso também a gente tem todo um cuidado com a questão de ter uma sala de manipulação climatizada. Não é só no sabor que o preparo se reflete. É preciso garantir a qualidade sanitária do processo. E no caso de carnes tão delicadas, os cuidados são muitos. Aqui são processadas 9 toneladas de pescados por mês. O que não vai para o restaurante fica numa câmara fria. Já as peças prontas para serem preparadas passam pela avaliação de uma nutricionista. Pelo menos uma vez por semana, ela vistoria e mede a temperatura das vitrines onde o estoque é armazenado. Por ser um produto mais delicado, peixe cru, então a gente tem que ter um cuidado maior, sim, em verificar sempre a procedência dos alimentos, se está na temperatura adequada, se o manipulador está fazendo da forma adequada também. Pesquisas indicam que, no caso dos peixes, congelar a carne é uma alternativa para impedir que micro-organismos e bactérias se proliferem. Mas na cozinha em geral, é o fogão quem tem o maior poder de desinfetar. Este médico infectologista reforça: quanto melhor o cozimento, menor o risco. Que existem certos micro-organismos, como toxoplasmose, que pode ser transmitido por carne mal passada. E a toxoplasmose costuma ser uma doença autolimitada, mas numa mulher grávida, uma infecção aguda pode causar problema para o bebê. Então, basicamente, é o cuidado no preparo dos alimentos e manipulação. O que você pode pegar? Verminoses, em derivados de leite tem o risco até de brucelose e principalmente bactérias, salmonela, essas coisas todas, que dão diarreia e casos podem ser graves e causar infecção até disseminada no corpo. Por mais que o paladar se renda à suculência de uma carne mal passada, a recomendação é que ela seja consumida preferencialmente bem cozida, seja vermelha ou branca, em fogo superior a 70 graus. Assim, bactérias e micro-organismos não resistem. Mas as carnes nem são as grandes vilãs. É de um verdadeiro coringa da culinária que vem a principal causa de intoxicações alimentares, a salmonela, encontrada com mais frequência no ovo. A bactéria é transmitida pelo alimento cru ou mal cozido. Leva até 36 horas para manifestar os primeiros sintomas: dor no abdômen, vômito e diarreia. Qualquer coisa que leva ovo, maionese, até o sorvete, se você não manipula ele direito, salmonela adora isso, tem muita proteína e óleo, e aí ela se replica e pode causar uma infecção grave, muitas vezes, com internação e tudo mais. É, vamos cuidar bem dos produtos aí, né? Armazenar certinho, né? Corretamente, cuidar da saúde, porque as bactérias estão soltas e muitas por aí.